E aí, galerinha, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. E olha só, a notícia agora é sobre Brito Júnior, onde ele reaparece e faz triste desabafo. Mas antes de mais nada, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, ativar as notificações para ficar por dentro de tudo. E deixe também o seu like, ele é muito importante e ajuda a gente no diálogo aqui. Aproveite também e veja nossos links aqui na descrição. Curtam outros canais e se inscrevam em nossas redes. E sem perder tempo, vamos direto para a notícia. O apresentador Brito Júnior ainda é um contratado da Rede Record de televisão, mas ele atualmente está recluso e assume que está esquecido pela emissora. Em um tweet do mês de junho, Brito chegou a falar que não tinha oportunidades para voltar a programas de TV. Na época, o admirador do jornalista postou sobre somente ter César Filho de homem na bancada do Hoje em Dia. Brito concordou com a opinião de que se encaixaria no programa matinal que redigiu por muitos anos. No entanto, o apresentador após ser retirado da apresentação de A Fazenda, não tem mais nenhum programa na emissora. Sem um emprego, Brito se dedica às redes sociais, onde faz críticas e desabafos sobre situações que estão ocorrendo em todo o mundo. Brito fez um triste desabafo sobre uma situação que ocorreu recentemente. O Jornal Nacional noticiou sobre o assassinato de Marielle Franco, afirmando que um dos suspeitos entrou no condomínio de Bolsonaro com autorização do atual presidente. A matéria logo foi desmentida, pois o porteiro havia faltado com a verdade em seu depoimento. O jornalista Brito Júnior não deixou barato e afirmou que, como jornalista, se sente constrangido com essa situação. Para Brito, essa situação da Globo foi uma luta de baixo nível pela audiência, também pensando em se defender de seus interesses corporativos. Ao meio de sua escrita, o jornalista afirmou que todos os manuais da redação foram rasgados com essa matéria. Logo depois, acabou citando a live que Jair Bolsonaro fez irritado com a situação. Olha aí, galerinha. E você apoia Brito Júnior nessa luta e com essa opinião tão marcante? Deixe seu comentário, ele é sempre muito importante e ajuda a gente no diálogo aqui. Na sua opinião, Brito Júnior está fazendo muita falta na televisão? Você acha que o Mion está em um bom lugar após substituir Roberto Justus e Brito Júnior? Deixe seu comentário, ele é sempre muito importante. Não se esqueça de deixar o seu like e se inscrever em nosso canal. Um grande beijo e um forte abraço. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau.